Você me pede aquelas coisas, as coisas que você me pede sempre. Sempre quando faço estão erradas, e você nunca mais está contente. Coisas que você me pede sempre, eu não posso errar. No caso de um jogo que tá por perto, na casa de um casal apaixonado, se um lado é sempre 100% certo, o outro certamente está errado. Como eu posso me sentir aceito? Na condição de homem imperfeito, quando você me pede aquelas coisas, se eu não posso errar. A cada novo assunto vem a guerra, e um certo dedo aponta o que erra. E hoje logo cedo me acusa de não lhe pendurar aquela blusa, e de repente já estou confusa, sentindo que o que ia diferente. E assim deixamos que pequenas coisas envenenassem nosso ambiente. E é quando, como sempre, você chora e diz que para sempre não ir embora. Eu me sinto só. Coisas que você me pede sempre, e sempre quando faço tão erradas, e você nunca mais está contente, e eu nunca mais tranquilo estou, quando você me pede aquelas coisas, as coisas que você me pede sempre, que eu não posso errar. Na casa de um casal apaixonado, é sempre 100% certo, o outro certamente está errado. E como eu posso me sentir aceito, na condição do homem que me feito, eu sempre pego aquelas coisas, e eu não posso errar. Se cada novo assunto vem a guerra, um certo dedo aponta o que erra. E hoje logo cedo me acusa de não lhe pendurar aquela blusa. De repente já está confuso, sentindo que queria diferente. Assim deixamos que pequenas coisas envenenassem o nosso ambiente. Como sempre você chora e diz que para sempre irá embora. Obrigado. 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 Obrigado.
obrigado, gente.